Muito boa tarde para você que está acompanhando a Sentinela TV. A gente dá continuidade hoje à rodada de entrevista com os candidatos à Prefeitura Municipal de Óbidos. A você de casa, a nossa saudação e o nosso muito obrigado pela audiência. Da mesma forma, saudamos e agradecemos você que está conosco através das redes sociais. Um grande abraço para você, muito boa tarde. A Sentinela TV visa contribuir nesse momento da democracia para que você de casa, você eleitor, possa ter maior clareza na hora de decidir o seu voto. Nós temos hoje, teremos dois candidatos sendo entrevistados aqui no nosso estúdio. Eu ressalto a você de casa que essa entrevista é uma realização da Sentinela TV em parceria com o programa O Melhor da Cidade e também a empresa Óbidos da Sorte. Conosco no estúdio, o candidato à reeleição, Chico Alfaia, da coligação Óbidos, Amor e Coragem. Vou já fazer uma saudação ao prefeito Chico Alfaia, mas quero dizer para você de casa que você pode preparar a sua pergunta para você enviar para o candidato. Você quer fazer uma pergunta? Tem alguma situação, algum tema que você gostaria de saber das propostas do candidato? Você envia a sua pergunta para o número 992-04-6022. Anote esse número para você participar conosco. 992-04-6022. Muito boa tarde, prefeito Chico Alfaia. Seja muito bem-vindo ao nosso estúdio.